ok. Alô, alô, Terezinha. O Chacrinha voltou. E a gente mostra pra você agora o Stéphane Essezian. É, que reencarna o Chacrinha no teatro, no cinema e também na Sapucaí. Stéphane, o nosso Chacrinha hoje, teve alguma preparação especial para hoje? Tá tranquilo? Só me acalmar, acalmar, porque é muita emoção que vem pela frente, né? Essa homenagem do Chacrinha que a Grande Rio tá fazendo, vai coroar tudo que foi feito nos 100 anos do Velho Guerreiro. Fizemos filme, fizemos musical no teatro, cinema, televisão, e tinha que acabar em carnaval, né? Carnaval, a cara de Chacrinha. O que Chacrinha faria na avenida numa homenagem dessa em vida, você acha? Como ele se comportaria? É isso que você vai mostrar, mais ou menos? Não vou poder, porque eu acho que ele nem se comportaria. Ele ia querer descer do carro, andar na pista, mas a principal coisa que eu acho que ele ia ter é essa alegria de se comunicar com quem ele mais ama, que era o público, né? Então, ao vivo aí, eu acho que a impressão que eu tenho é que a gente vai encontrar um grande auditório do Chacrinha nas arquibancadas, nas cadeiras, nas frisas. É como se ele estivesse no programa dele com o auditório dele. Já sentiu o calor do público quando você estava chegando aqui na Sapucaí? O tempo todo, né? O tempo todo, pessoal. Agora, isso aí é o calor comigo, mas o calor mesmo, de verdade mesmo, é quando eu boto a roupa que me transformo no Chacrinha. Aí é impressionante como as pessoas amam, querem abraçar, querem beijar, tudo, querem beijar e abraçar o Chacrinha. Chacrinha continua sendo um campeão de audiência. Agora, ó, você deu um sustinho na gente ali com um negócio de saúde já faz uns meses, né? Você teve. Você, aí sua saúde, você trabalhou para estar no desfile mais tranquilo? É o seguinte, toda vez que eu tô filmando, fazendo assim, que tá muito cansativo, eu falo que eu tô morrendo, que aí eles dão uma folga. Muito obrigado. Beijão aí pra galera da Rede TV, tá bom? Beijo pra vocês, bom carnaval pra todos. É isso aí, Terezinha. Roda, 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 avisa. É a Rede TV nos bastidores do Carnaval 2018.